Salve galera! Vou estar mostrando hoje aqui o trampo que eu peguei. De toda a minha carreira, eu nunca vi acontecer isso. Vou mostrar aqui o que aconteceu, uma embreagem. Ó, GM Onix, tá? Já tirei o câmbio aqui fora. O câmbio já tá aí, ó, tá vendo? Agora vamos na embreagem. Olha só o platô. Olha, quebrou o platô no meio. Como pode? O disquinho já era. Já tava chegando já no rebite aqui, já tinha ido embora, né? Olha aí, aqui tá com já a outra nova que eu vou pôr. Olha só. Quebrou a placa de pressão do platô. Como pode isso? Imagina o estouro que não deu a hora que quebrou isso, né? O barulho que faz. Então aí, ó. GM Onix, vou te falar, nunca vi isso aí. Falou, um abraço.